Fala, galera do Breja Maníacos, diretamente do Food Park Carioca, na Tijuca. Estou aqui com o Cervejário, Cerveja Rio. Aprendeu a falar? Ah, é Cerveja falando, Rio ou Cervejário? Cerveja Rio até um tempo atrás, pô. É Cervejário. Cervejário, né? Cervejário. É isso aí, galera. Então eu estou aqui com o Adilson e a Alexandra. E eles vão contar um pouquinho da história. Então, o Cervejário surgiu da ideia de alguns amigos de abrir um bar com a nossa cara. Cara de subúrbio, mas assim, subúrbio, rock and roll, samba de raiz, com cervejas boas de qualidade. É, abrimos em Pilares, nata do subúrbio, só que fechou em 2016. Só que a gente sempre teve a vontade de reabrir. E a partir do final do ano passado, início desse ano, a Alexandra entrou nisso. E para ressurgir, para reabrir o Cervejário. Aí ela veio com a força de a gente recuperar a marca. Tu vê se tá vendo o carinho da galera, como é que tá lotado hoje. A galera já fez o take aqui, tá cheio. E Alexandra, o que que impulsionou, o que que te fez levar o Adilson a reabrir a marca? Além de eu perceber nele uma vontade muito grande de voltar, um carinho muito grande pela marca e pelo mercado em si, a vida foi levando a gente para caminhos e a oportunidade foi surgindo. Eu sempre acreditei no nome, Cerveja Rio, Cervejário, sempre acreditei na marca e no apelo que a marca tem. Então, quando surgiu a oportunidade, eu falei, vambora, e fomos. Legal. A galera, fica a dica, Outubro Rosa, atrás de uma grande marca, tem sempre uma grande mulher, né, Leandro? Não sei porque ela não gosta de falar que ela é sommelier, entendeu? Que ela que montou a carta de... Ela que montou aí, são 10 torneiras, tá no Globo.com. Mas tem uma curiosidade aqui também, por que a Tijuca? Não, porque eu falei, nós abrimos no subúrbio, mas isso aí tem um asterisco também. Na verdade, a gente sempre quis abrir na Tijuca, que aqui é um grande polo cervejeiro. E ela é tijucana, apesar de morar na Andaraí, mas sabe como é que é Andaraí, Grajaú, Elizabeth, tudo. Tijuca. Eu falei assim, tu mora na Tijuca. Qual o Pilar? Tu mora no Meia. Não, não é isso. E é um polo cervejeiro, então a gente sempre quis abrir assim, aqui. Surgiu a oportunidade, namoramos em outros lugares. Só que quando pintou a oportunidade de abrir aqui, ela falou, não, é lá. Eu falei, então beleza, vamos lá. Entendeu? Alexandre, essas 10 torneiras... Quem fez a seleção? Como foi feita? Então, é curioso porque a gente estava num bate-papo de madrugada, assim, o que vai botar, como é que vai ser, qual o caminho seguir. E aí eu montei os estilos todos. Ele falou, monta os estilos que eu corro atrás dos rótulos. E foi exatamente assim. Foi num papo de WhatsApp, por 2 minutos, eu falei, quero isso. E ele correu atrás e tá tudo aí para vocês comprovarem. Galera, é isso aí, ó. Não deixe de conferir. Cervejário, Parque Carioca, aqui na Tijuca. Eu tô com a Carmelê e você tá com quem? Eu tô com a Beth Motofinger, da Koala. Eu tô com a Citra Lover. É isso aí, galera. Saúde. Tchim, tchim. Vem com a gente. Valeu.